Io ogni tre macchine che faccio, 2 macchine le chiamo anche Tu vê que seu amigo lá, seu amigo. Tu vê que seu amigo. Esse aqui não é serviço pro bife, não, rapaz. Esse aqui é serviço pra ganhar dinheiro. É um sábado então, Ah? fazer ele bem sábado, não faz. Sábado é o pior dia, né? Melhor vir meio de semana, assim. Segunda, terça. Pode, né? Porque o sábado. Ah? Mas ele veio, vira de doido. Não tem nada a ver com ele, é cliente meu. Você pede as peças. Quem arrumou o cliente foi eu, tenho que dar ele. Ele é viada. É igual o Matheus ali, cliente meu, tem que dar ele. Se ele quiser dar uma liberada lá no ponte pra fazer o serviço, normal. Né, tio? Mas aqui não precisa nem de ponte. Se você levantar assim um lado, levantou o outro, você troca.